Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Luana, eu sou nutricionista e doutora em saúde, e nesse vídeo a gente vai falar sobre o tratamento alimentar para gastrite crônica. Então, se esse assunto te interessa, já deixa o seu like nesse vídeo, se inscreve aqui no meu canal do YouTube e ativa o sininho para você sempre ser avisado quando eu postar um vídeo novo aqui no meu canal. Muitas pessoas sofrem com gastrite, com azia, dores de estômago e ficam aí com esses problemas por muito tempo. E o que a maioria faz é se automedicar e não mudam a sua alimentação, o seu estilo de vida, que na verdade é o que vai ajudar a tratar esses problemas crônicos. Pessoal, a gastrite é considerada uma inflamação que atinge ali a mucosa interna do nosso estômago e que acaba provocando bastante dor, né? Uma dor muito intensa, muita azia, queimação. Algumas pessoas passam a ter até perda de apetite, náuseas e até vômitos. O nosso estômago, ele funciona como se fosse um balão, né? Uma bolsa bem grande. Dentro ali do estômago, dentro dessa bolsa, ocorre a digestão dos nutrientes, dos alimentos que a gente ingere com a nossa alimentação, principalmente de carboidratos e proteínas. O que acontece é que ali dentro do estômago nós temos a liberação de enzimas e de ácido clorídrico que vão contribuir com essa digestão de alimentos. Para que esse ácido não atinja o seu tecido gástrico, né, e não inflame, não irrite esse tecido gástrico, nós temos revestindo toda essa parede desse estômago, toda essa bolsa, uma camada de muco protetor, né, como se fosse um muco que forra ali toda essa bolsa, todo esse estômago. As pessoas que têm gastrite crônica e que sentem essas dores, essa queimação, essa irritação, significa que esse ácido, ele não está sendo produzido mais em níveis, em quantidades adequadas, e ele está conseguindo atravessar essa camada de muco, porque ela já está bem fininha, ela não está mais conseguindo proteger o estômago como deveria, e esse ácido acaba atingindo esse tecido gástrico que está atrás dessa parede de muco. E aí é quando você passa a sentir essas dores, essa irritação e essa queimação. Então, quando a gente pensa em tratamento alimentar, né, para gastrite crônica, o que que a gente precisa se perguntar? Como que eu devo me alimentar? Primeiro, para controlar essa produção de ácido dentro do meu estômago, para manter essa produção, esse pH do meu estômago adequado, né? E quais alimentos eu devo ingerir para aumentar essa camada de muco protetor que eu tenho ali forrando todo o meu estômago. Algo que é muito útil para quem busca, né, esse tratamento da gastrite crônica é o gel de aloe vera. Você vai tomar 50 ml desse gel em jejum, ou você pode fracionar essa dose inteira ali, né, em porções ali, por exemplo, 20 ou 25 ml antes das refeições principais. Esse gel, ele é muito protetor e ele é anti-inflamatório para o seu estômago. Você pode associar também esse gel de aloe vera com o consumo de aveia durante o dia. A aveia contém uma fibra que a gente chama de beta-glucana, e quando essa beta-glucana chega lá no nosso estômago, ela acaba formando ali uma espécie de gel que forra o nosso estômago e funciona como se fosse esse muco protetor que eu acabei de explicar. Então é muito importante você acordar pela manhã, suplementar, né, tomar esse gel de aloe vera em jejum, e depois você pode amassar uma banana ou picar um mamão, por exemplo, colocar essa aveia em flocos por cima dessa fruta e consumir. E isso vai ser uma rotina para você ao iniciar o dia e que vai te ajudar no tratamento contra essa gastrite crônica. É muito importante também que ao longo do seu dia você priorize alimentos que tenham uma digestão mais facilitada. Por exemplo, consumir mais as proteínas que são magras,
Você vai priorizar frutas como banana, maçã, melão, mamão. Você vai preferir carboidratos como batatas, mandioca, arroz, abóbora. A própria aveia também é uma fonte ali de um carboidrato bom. Consumir vegetais e legumes variados. Não adicionar muito óleo, muita gordura, né, ali no preparo dos alimentos, preferindo o azeite de oliva e também preferir aqueles temperos que são naturais, dando uma atenção especial para cúrcuma em pó, para o gengibre, porque tanto a cúrcuma quanto o gengibre são duas raízes que têm ali um efeito anti-inflamatório para o seu estômago e vão ajudar a controlar ali toda essa irritação, essa dor que você sente. É, tanto a cúrcuma quanto o gengibre, eles podem também ser adicionados a sucos, você pode tomar um chá de gengibre com cúrcuma. Então, existem várias formas de estar consumindo ali esses temperos naturais. Para quem sofre de gastrite crônica, a alimentação, ela também precisa ser rica em fibras. Então, além da aveia, você pode incluir no seu dia a dia o farelo de psyllium, o arroz integral, sementes como a semente de linhaça, de chia, porque são alimentos que vão te ajudar a alcançar um aporte de fibras adequado no seu dia a dia, que é de pelo menos ali 20 a 25 gramas por dia de fibras. Mas além, pessoal, de pensar ali nesses alimentos, né, que vão ajudar a aumentar essa proteção ali no seu estômago, é muito importante que você se preocupe com esse ácido que está sendo produzido ali dentro desse órgão. A maioria das pessoas pensa que para tratar gastrite crônica, para tratar essas dores da gastrite, a gente precisa cortar totalmente o ácido que é produzido dentro do estômago. E aí essas pessoas passam a fazer uso por muito tempo, né, um uso contínuo de medicamentos como pantoprazol, omeprazol, que vão diminuir essa produção de ácido dentro do estômago, vão alcalinizar o estômago. Quando, na verdade, esse é um grande perigo, esse é um grande problema, né, para você que está tentando tratar a sua gastrite. Porque o que que acontece? Você não deve parar essa produção de ácido dentro do estômago. Você deve equilibrar essa produção de ácido, equilibrar o pH do seu estômago. Esse ácido que é produzido ali dentro desse órgão é muito importante para a digestão e absorção de proteínas, para absorção de zinco, selênio, cálcio, vitamina D, vitamina B12, que são nutrientes muito importantes para o nosso corpo, para as nossas células. Então, se você passa a utilizar esses medicamentos por muito tempo, por consequência, você vai ter deficiência desses minerais, dessas vitaminas, de proteína nos seus tecidos e você vai desenvolver outros problemas de saúde a longo prazo. Então, uma forma, né, de você passar a ter um equilíbrio maior de produção de ácido dentro do estômago, em primeiro lugar, é importante que você não utilize mais esses medicamentos da classe de prazóis, né? O omeprazol, pantoprazol, rabeprazol. Você vai começar a adotar também essas orientações alimentares que eu estou te passando nesse vídeo. E uma forma de você equilibrar o pH do seu estômago é você espremendo um limão em um copo com água. E você toma essa água com limão antes das refeições principais do seu dia, ou após as refeições, ou ainda entre uma refeição e outra. Porque aí você vai estar estimulando um ambiente ácido adequado, equilibrado dentro do seu estômago. A maioria das pessoas poderia pensar, né? Mas eu que sofro de gastrite, eu não vou sentir dores, queimação, azia, se eu tomar água com limão, né? Você só vai sentir, pessoal, esses sintomas se você não tiver muco protetor suficiente forrando o seu estômago. Por isso que é importante que você associe esse copo ali de água com limão com a suplementação de aloe vera, tá? No seu dia, porque aí você vai, ao mesmo tempo, estimular um ambiente ácido saudável,
dentro do seu estômago, você também vai estar estimulando a produção desse muco protetor ali dentro do seu estômago. E para fechar os cuidados, né, no seu dia, você pode incluir um chá de camomila, por exemplo, antes de dormir ou após as refeições, porque ele tem propriedades calmantes para a mucosa gástrica e ele vai te ajudar a controlar as dores, a azia e a queimação. Mas vale destacar que não adianta você seguir essas orientações se você continua comendo grandes quantidades de alimentos na hora ali das suas refeições, consumindo bastante fritura, bebendo muito refrigerante, café, bebidas com gás. Se você continua fumando ou bebendo com muita frequência ou ainda abusando de temperos industrializados, como molhos prontos, caldos de temperos industrializados prontos, excesso de alho, cebola e sal. Então, é muito importante fazer um equilíbrio ali entre todas essas informações que eu acabei de citar para você, e eu tenho certeza que isso vai te ajudar muito no tratamento contra essa gastrite crônica. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Quem gostou, não esquece de curtir esse vídeo, se inscrever aqui no meu canal do YouTube e compartilhar esse vídeo com outras pessoas em grupos de WhatsApp, aonde você estiver inserido, para que essas informações ajude o máximo possível ali de pessoas que precisam, né, tratar o problema de gastrite crônica. Um forte abraço e até o próximo vídeo. E para você que me acompanhou até o final desse vídeo, você sabia que eu tenho um e-book que te ensina como combater a bactéria H. pylori? Se você sofre de contaminação por ela no estômago ou conhece alguém que tem esse problema, saiba que eu desenvolvi um material que vai te ensinar passo a passo como se alimentar, quais chás e suplementos você deve tomar, quais são os exames importantes que você deve acompanhar no seu corpo e o que você deve evitar para tratar o seu estômago contra essa bactéria. O link com esse material está aqui embaixo, no início dos comentários desse vídeo. É só clicar.